É superchat? Tem, tem, tem bastante. Você quer ler pra nós, Lubli? Sim. Ganhou bastante dinheiro? Que o Superchat ah, é pra... R$3,50. Tá Vou fazer né, que nem né, a Juliette <laughs> fez lá. Vamos doar esse oh. dinheiro. <laughs> Conceito. <laughs> <laughs> é do <laughs> Lucas Podcast. Doar, né, Lucas? É. é. Preciso pagar a casa da minha mãe. <risos> <risos> Para doar pra minha mãe mesmo. Casinha da minha mãe nova. Ó, oh, o Junior Souza aqui. Um beijo, Junior. É, falando de você. Te admiro demais pela verdade. Lindas palavras no velório o que tem a dizer sobre tudo o que aconteceu adoro vocês Lucas Álvaro e Rafa foi no um velório do Kevin que eu falei sobre ah. amizade eu falei sobre amizade que muitas vezes a amizade nos destrói que se, Puts, verdade, sim que se sim. ele é, não tivesse dado atenção naquele dia para os amigos ele, ele estaria vivo porque ele estava dentro do quarto dormindo e ele desceu para fazer pagamento de amigos e que homens casados não andavam com homens solteiros que não queriam ver eles casados, que esse eram os amigos do Kevin. né? Porque se ele tivesse comigo, os amigos não tinham os luxos que tinham. E se nós dois estivéssemos brigados ou separados, os amigos tinham luxo com ele, tinha vida boa, entendeu? Eu até Foi imagino isso. já você regulando meio assim o Kevin, né? Nessas coisas assim. Muito. Os amigos dele não compravam cigarro, era eu, comprava um pacote de 10. Entendeu? O tipo, o, o Kevin era o deus deles ele não tinha um amigo para falar, para que tá feio quantas vezes eu te encontrei na balada Álvaro, chega hein? É, quantas vezes não, eu já vi, eu já vi ela tá te dando eu já fiz inúmeros. e eu faço com qualquer pessoa que eu ver que é meu amigo se você estiver na balada, ixi Lucas, para você é artista meu, tá feio, tá é, se expondo demais eu, eu falo eu, eu, eu falo mesmo, o Kevin não tinha ninguém para falar isso pra ele, todo Obrigado. mundo achava lindo o que ele fazia e Isso e, não é e amigo. Instigava ainda, né? Instigava, fazia brigar, inventava coisa. Me mandava um direct contando coisas que ele fez, entendeu? Ou que ele não fez para ver a gente separado. Falava que ele era artista, que ele tinha que viver mesmo, que ele tava chapando de casar. Isso não é amigo. Um amigo quer te ver bem. É. E se um amigo vê que Álvaro, eu posso te amar, você ser meu amigo de rolê. Mas se eu ver que você tá bem com a pessoa, Álvaro, dá valor, vai viver. Você brigou, Álvaro, vai conversar. Não é assim que faz. Eu sou assim, cara. Entendeu? E hoje em dia as pessoas se perdem por amizade. Eu nunca me perdi por amizade. Nunca. Porque quem quer ver a gente bem, quer ver a gente feliz. Não quer ver só a gente solteiro bagunçando. Hum. Só a pessoa ficar só me chamando pra festa 24 horas, eu já sei que ela não quer nada comigo. Eu tô fazendo isso com. O outro. <laughs> eu só sou uma obra sair. Você entende aí. que hoje. A vida de vocês hoje é, é internet. A gente, eu preciso ir em algumas festas. Tem dia que eu tô morta, cansada, mas vai ter uma festa top uma festa legal. Eu tenho que estar tá lá. Porque é assim que a gente vive nesse meio da internet. Ah. Deolane foi não sei aonde, não sei aonde. Mas você entende que tem coisas que não combinam com a gente? Uhum. Não combina, porque nós somos referências. Tem pessoas que sonham ser quem nós somos. E se a gente fizer isso ruim, 10 crianças vão fazer. Eu parei de brigar na internet por conta das crianças que me seguiam. Eu comecei a ver crianças brigando na internet, me defendendo. Eu clicava no perfil, tinha 9 anos, xingando a outra de vaca. Eu falava, meu Deus. <laughs> juro por Mas Deus. Mas ela na escola, e aí, é, que é porque tá falando dela? isso, é uma vaca. Desse jeito. E a professora, calma, eu falei, eu sou gente, Eu tenho muita criança que me segue, eu não posso fazer isso. É. Eu tenho, nós temos, nós, Você, vocês imagina. fazem muita comédia no Instagram, Você, a gente tem muita criança hum. que nos segue, igual eu fui, é porque hoje eu tô no podcast, tô tomando uma canequinha, não dá pra ver, mas antes eu filmava virando a cachaça na boca, eu não faço mais Fazendo isso. Fazendo live no carro. Fazia live no carro, beba, eu não faço mais isso. Nossa, eu lembro, lembro que eu já liguei, eu acho que um dia, Deolani passando por aquele viaduto. Eu não sei o nome do, daquele viaduto grandão que passa e tem uma assembleia assim. Ayangabaú. Assim, não sei se é isso, você passando por lá, você fumando e bebendo, no, no, dirigindo assim, filmando assim. Não faço mais isso. Não faz. Sabe? Pô, eu lembro eu que, que eu chamei sua atenção... Eu não dirijo mais, eu sou a do com motorista. Eu chamei só Eu disse assim, Delone, a mulher. A, eu, ligava, eu mandava mensagem pra ela no WhatsApp e falava na live. Ele travou eu, minha live me ligando, né? Aí ela, aí ela falou assim, ah, porra nenhuma, vou Direto assim. Isso eu é, nem ia é tão grande como é hoje. Isso, logo assim. Não eu... faço mais isso. Você vê, eu faço, eu é, faço a coisa. Sempre tem alguém dirigindo. Era só começo, né? Eu só isso, ando no banco. É porque eu ali. achava que eu era dona do, do mundo, né? É. Eu me achava assim, dona da lei. tchau. Perigosa. <laughs> hoje em dia, não, tem um limite. Eu sei que eu não passo de mais uma no meio da multidão, que se eu errar, e é que o povo vai gostar. É que você aprendeu que também que você estava influenciando muita gente, né? Isso coisa foi o ponto-chave. Quando eu comecei a ver crianças brigando por minha causa, falei, peraí. Quando eu vi meninas de 15 anos falando que tava lendo a Constituição Federal, sem nem ter terminado os estudos, porque o sonho era ser uma advogada, advogado, falei, tá porra! Peraí, né? Peraí, peraí. É. É. É, pera não é uma brincadeira que, isso aqui, Não é uma. É. Não é, gente. Não é. Não é brincadeira. As pessoas constroem sonhos em cima de nós. Quando alguém vem e me ensina a ser um blogueiro. O é, que, que você fez para ser desse tamanho? Sabe o que eu falo? Gente, a minha história é totalmente diferente. A minha história na fama é totalmente diferente. Não era o que eu buscava. Nunca imaginei ser isso. Nunca. Às vezes eu até brinco. Gente, eu virei blogueira por causa de um chifre. Eu até brinco. <laughs> é. Eu até brinco. Mas a minha vida nunca foi focada nisso. Eu, a mesmo quando o Kevin faleceu, que eu ganhei um monte de seguidores, eu falei: Nossa, agora eu vou estourar, vou ganhar um monte de processo, vou ficar mais reconhecida na minha área. É que isso foi mudando. Mas nunca foi o meu sonho. Hoje eu sei que a gente tem desafios e que a gente tem que cumprir, mas nunca foi meu objetivo. Eu não estudei sete anos, cinco anos de advo... de, de direito, mais dois anos de pós, mais um monte de estágio, pra um monte de noite né? em delegacia para virar influencer, ah. entendeu? Eu estudei para ser advogada. Influencer foi algo que aconteceu na minha vida que me jogou e eu soube aproveitar, Sim. entendeu? Eu soube aproveitar o um momento, eu me valorizei. Eu nunca fiz qualquer coisa, não faço qualquer coisa por fama. Ninguém vai ver nunca a Deolane fazendo qualquer coisa por fama. Eu recebi maior proposta do cacete aí pra mostrar o priquito, os peitos. Eu digo, homem, eu tenho três filhos. Claro que se faltar dinheiro pra construção da minha casa, eu vou repensar. <laughs>